E aí, pessoal, queria trazer esse vídeo hoje aqui mostrando o projeto aqui do carro de controle remoto controlado pelo DualShock 4, controle do Play 4. Bom, aqui na parte de baixo, primeiramente a gente tem três baterias em série, deixa eu focar. Três baterias em série 18650, dando aí o total de 12,6 volts com totalmente carregadas. Aqui tem um alto-falante, tá meio machucado, né? Meio avariado. Mas é o que tem para hoje. E tá servindo até que bem. Que é para tocar uma música, né? Eu botei Bluetooth no carro. Aqui o liga e desliga do próprio carro. E basicamente baixa só isso. Vamos virar aqui ele. Bom, esse carro aqui, originalmente, ele já era de controle remoto. Era de um amigo meu. Só que ele parou de funcionar. Aí o meu amigo me deu. Não deu para aproveitar muita coisa. Até porque ele tinha perdido a bateria, tinha perdido o controle. E a própria placa tava queimada, não estava mais funcionando. Aí eu tive que trocar quase tudo. A única coisa que deu para aproveitar foi a carcaça, né? Com as rodas e o motor principal, que faz o carro andar. De resto, eu botei aqui, ó, um servo, que é para controlar a direção do carro. Aqui eu botei um buzzer, né? Para simular uma buzina. Aqui eu não sei se vai dar para ver, mas embaixo tem um Arduino Uno. E em cima tem o USB Host Shield, que foi preciso, né? Para poder conectar com o Play 4, controle do Play 4. Bem, aqui tem um dongle USB 2.0. A partir do 2.0 já funciona. Só que eu recomendo vocês pegarem um 4.0 ou 5.0, que o alcance é melhor. No meu caso, como eu botei esse 2.0, eu tive que improvisar uma antena aqui, né? Que é tipo essa mola. Eu até tenho outro 4.0, mas eu deixo no meu computador, que é para poder jogar, né? Com o controle do Play 4. Aí, como eu botei essa antena, o alcance melhorou, então nem precisei comprar outro. Porque comigo funcionou, né? O alcance tá bem melhor. Bem, aqui tem um regulador de tensão que pega os 12,6 volts da bateria e transforma em 5 volts, tanto para alimentar o servo quanto para alimentar o Bluetooth, que eu já tinha dito, e o amplificador, né? Que é para amplificar o som que sai do Bluetooth. Bom, bem, aqui tem uma ponte H, nela a energia vem direto da bateria, que serve para controlar a velocidade do motor principal, né? E também controla a direção. Bom, é basicamente isso. Aqui também tem só mais um conector de computador mesmo, que eu uso para conectar na parte de cima, que é para controlar os faróis do carro. Deixa eu mostrar aqui, ó. É um Enzo Ferrari esse carro, escala 1 para 10. Bom, agora eu vou fechar e mostrar ele funcionando. Pronto, já fechado aqui. Ele tinha um banco também, ele na verdade ele tem, eu guardei. Só que como o Arduino é mais alto do que a placa original dele, aí acabou que batendo no banco, né? Aí não dava para fechar o carro. Aí eu tive que tirar. Mas o motor aqui ainda tá original. Bom, vamos ligar ele aqui embaixo. Vamos pegar o controle, segurar o Share e o Options até acender a luz. Acendeu? Pronto, já tá funcionando, ó. Pelo analógico eu controlo a direção dele. Botão para cima controla o farol. Tem apagado, farol baixo e farol alto. Atrás só tem apagado e aceso, né? Não tem necessidade de farol alto e baixo. Eu tinha até umas ideias de botar luz de freio, botar pisca, mas por conta das limitações do Arduino Uno não deu certo. No caso, ele só tem farol aceso, apagado e quando bota para dar ré, ó, acende a outra luz. Bom, aí aqui, ó, o L2 é a ré, né, no caso. Ele tá apanhando um pouco para andar porque tá na cama e tá arrastando a parte de baixo todinha, ele fica sem força. E o R2 vai para frente. Aí no L3 é a buzina. Agora deixa eu virar ele aqui para ver a roda girando pelo menos, né? Aqui, ó. Conforme eu aperto, ó. E agora para trás. Bom, acabei esquecendo de falar, mas ele também tem uma opção, ó. Apertando o Option, dá para controlar ele com a inclinação do controle, ó. Pode fingir tipo que é
como se fosse um volante mesmo. Apertando Option de novo, ele volta para o analógico. Bom, era basicamente isso que eu queria mostrar. Quem quiser, o código vai estar aí na descrição do vídeo. Só copiar e colar. Claro que você provavelmente vai ter que fazer algumas modificações pela montagem, né, do servo e essas coisas. Mas aí é só pegar um jeitinho aí, olhando alguns vídeos no YouTube mesmo, que dá certo. Então espero que vocês tenham gostado do vídeo. Espero que tenham gostado aí da ideia. E obrigado por ter assistido.